dia de Grêmio, dia de Churumela, primeiro dia de Grêmio na Arena, né? Conta mais sobre esse jogo pra gente. Oi, eu entendi o que tu falou. Conta mais sobre esse jogo pra gente. É jogo contra o São José na Arena às 9h30. 9h30, tá. E expectativa? Nenhuma. Tá, muito bom. Então é isso, contra o Caxias a gente perdeu. Contra o Zequinha agora na Arena, primeiro jogo. Vamos ver, eu acho que o movimento vai ser fraquinho, normal, né? Eu não acho que vai ter muita coisa. Agora, a gente não tem o caminho até aqui, então não, a gente não tá gravando em casa pra dizer, ah, vou filmar o caminho, etc. Vou dar uma gravada na volta aí. E eu acho que depois de gravar tudo, nossa comida, nossa volta aqui, a gente só aparece lá dentro da Arena mesmo, né? Pra falar da escalação. É, falar da escalação, assim, não, a questão da expectativa é que a gente tá nesse esse compasso de espera ainda, de contratação, e não tem, né, e fica nessa lenga-lenga de a reposição, né, do Soares, né, quem vai ocupar o lugar que era dele, e a gente não tem notícia nenhuma, é só barrigada, é só a imprensa dizendo cada dia dois, três nomes, assim, que não tem, que a gente sabe que não vem. E a gente espera que tenha alguma movimentação. Cria uma vergonha na cara, né? Trazer pelo menos um jogador, né? É, por isso que eu falo assim, expectativa... Não, olha, tipo, vamos ver o Soteldo de novo, talvez, né, o JP, Galvão, Galdino. Complicado, tá? Mas vamos, né? Vamos ver o JP Galvão jogar hoje. Tomara que, né, faça gol, nunca vou torcer contra, né? Mas, vá, dá um desânimo, né? Tá. Então tá isso, feito até daqui a pouco. Bah, tá com sede? Primeiro jogo do ano. Primeiro jogo do ano, vamos ganhar tudo esse ano? Vamos ganhar tudo. Primeiro jogo do ano na Arena, né? É, sim. Mais um, fazer que é janta, né, gente? Eu vou chegar tarde em casa. Não quero comer nada pra chegar em casa. Tá tudo bem contigo? Tô pagando promessa. Piscada contigo. Aí, voltamos então, uma hora antes do jogo sair a escalação do Grêmio e ela já saiu aqui, ó, quentinha na minha mão. Cara, temos estreia, temos surpresas muito boas, né, e temos surpresas um pouco negativas. A escalação é o seguinte, Marquezinho no gol, Marque no gol, estreia, né. Lateral direito, Fábio. Na zaga, Jeromel e Kahneman na zaga, então essa é a surpresa boa. Na esquerda, Reinaldo, Kingnaldo. No meio de campo, mesmo meio de campo do jogo passado, né? Vila Sante, Pepe e Cristaldo. Imagino que o Cristaldo mais à frente, como um 10. Na ponta direita, Everton Galdino. Na ponta esquerda, Soteldo, que começou muito bem, jogou muito bem o último jogo, né? E JP Galvão na frente, olha... Cara, me resta ter esperanças, né? Mas elas estão se esgotando, né? No banco temos o Kaique, né? Que perdeu a posição pro Marquezinho. O João Pedro, que devia ser titular, tá no banco também. Rodrigo Eli voltou pra reserva. O Vini também voltou pra reserva. E o Gustavo Martins também voltou pra reserva.
temos o Doge ainda ali, o Nathan Pescador, o Jonathan Robert, que eu quero que jogue mais esse ano, né, depois das lesões no joelho. Nathan Fernandes, que eu queria que começasse de titular no lugar do Galdino, mas vai entrar no segundo tempo. E eu acho que... Ah, e André Henrique, que acertou seu salário finalmente e vai estar à disposição do técnico Renato Portaluppi, né? Gente, o que eu espero? Eu espero que o Grêmio entre pra ganhar, né? A gente deveria ter ganhado do Caxias. Agora, mais um jogo que a gente tem o dever de ganhar por ser um time de Série A, né, e tudo mais. E eu falo isso dos dois times, como eu disse no último vídeo, né? O Inter e o Grêmio tem que entrar pra ganhar no Gauchão sempre. Não pode perder pro Caxias, não pode perder pro Zequinha. Acontece, futebol é apaixonante justamente por isso, né? Porque acontecem os placares inesperados, né? Mas tem que ganhar, o Grêmio tem que jogar pra frente. Eu acho que vai render mais quando entrar o Nathan Fernandes no lugar do Galdino. Ou o João Pedro no lugar do... Eu acho que todo lado direito vai render mais quando entrar Nathan e João Pedro, tá? No lugar do Fábio e do Galdino. Mas eu acho que o Grêmio vai começar bem já no primeiro tempo e eu acho que tem que ganhar. Tem que ganhar. Não tem muito o que comentar, né? A gente não contratou, então a nossa esperança é contar com os jogadores que já estão aí, né? E os que podem chegar, mas não tô muito esperançoso. Eu acho que vai ser 2-1 pro Grêmio. Acho que o Grêmio vai pra frente, tudo mais, vai ganhar, mas não vai ser fácil. Esses times se preparam desde muito antes, que é a dupla Grenal. E sim, são times fortes, se eu não me engano o Zequinha tá na Série C também. Quase subiu pra B. Então é um time forte, sim, que todo início de ano larga muito jogador, né? Acaba perdendo muito jogador, mas também contrata vários jogadores aí que acabam desempenhando um bom papel na Série C, no Gauchão, etc. Então 2-1, acho que vai ter gol do Soteldo e acho que vai ter um gol do Vila Sante, tá? Agora eu vou passar para a Churumela para ela falar quanto que ela acha que vai ser o jogo. E se ela quiser falar mais alguma coisa, ela fala. Se ela não quiser, ela vai dizer não. Tô brincando, ela vai dizer nada, só não vai falar. Então é isso, bom jogo pra gente. Depois de muito tempo, a gente tá vendo Kahneman e Jeromel jogando juntos, né? Porque tava aparecendo aquele filme, né, do Feitiço de Áquila, né? Que era um era lobo, outro era águia e nunca se encontravam. Finalmente a gente tá vendo os dois jogarem. Vamos ver, né? Porque eles jogam já faz tempo. Vamos ver como é que tá o físico deles. Ver se realmente já não é de contratar outros jogadores, outros zagueiros, né? Porque vai que eles já estejam em processo de aposentadoria, né? Vamos ver se eles ainda continuam rendendo e se não tem necessidade de ver se realmente a zaga, que foi a melhor já da América Latina, da América do Sul, se a melhor zaga ela continua sendo, né? Tem a mesma qualidade. É difícil, né? Porque o tempo passa. Mas vamos ver. De qualquer maneira, é legal ver os dois juntos. Que é uma... Sempre senti saudade, né? De ver os dois jogando. E fora isso, a gente tem o centroavante que tá no lugar do Soares, é o JP Galvão. Tá? É uma... Não tem nem o que dizer. E... Público, eu acho que vai ser uns 18 mil, mais ou menos, tá? E o placar, eu acho que vai ser também 2-1 pro Grêmio e bem difícil, tá? E vamos ver o goleiro, já que se criticou bastante o Grando, teve também o Kaique, que foi bem também, apesar da das pataquadas. Mas vamos ver como é que é o Marquesan agora, nosso goleiro Marquesan. Marquespan, né? É o Marquespan, já faz o nome do patrocinador. É isso. Gente, estão anunciando os jogadores do Grêmio que estão presentes no camarote. É Pitbull, Marcelo Moreno. Anderson Polga? China. Tá, mas o China não é o técnico. Muito obrigada por fazerem parte da história do Grêmio. Mais vários que eu não consegui ouvir direito porque eu tava falando, tá, gente? Mas tem vários jogadores
da história do Grêmio. Então é isso, né? Vamos acreditar, vamos atrás da nossa primeira vitória. Vamos acreditar e torcer muito que estejam fazendo várias contratações em segredo, que não querem que a imprensa saiba, para não inflacionar os valores, né? E tomara que a gente tenha um time competitivo esse ano. Vamos acreditar, é isso. Só reforçando o que a Churumela falou, entre vários campeões, tanto de Copa do Brasil quanto da Libertadores e do mundo, tá o Marcelo Moreno junto, que dizem que se ofereceu para jogar no Grêmio, né? Se ofereceu, se aposentou da seleção boliviana, estava independente Del Valle, tá com 30 e poucos anos, 38 ou 36, alguma coisa assim, e se ofereceu para jogar no Grêmio, né? Cara, é estranho ele estar aqui, né? Uma pessoa que eu não esperava, entre vários campeões, era uma pessoa que eu não esperava que estivesse na arena hoje vendo o jogo. Que aproveite bastante, que seja um jogo bom. E que se vier por um preço bem baratinho, ok, eu até aceitava. Ó, vai entrar os jogadores pro aquecimento aí, ó. Meu palpite de público que eu esqueci. Eu vou chutar junto com a Churumela, tá? Porque eu acho um baita número, um baita chute, que é 18 mil. 18 mil eu tô com ela. É isso, gente. Agora sim, bom jogo. Vou mostrar o telão pra vocês. Ele tá exatamente assim, ó. Conseguiram ver alguma coisa? Pois é, a gente também não consegue ver nada no telão. Mas o que, que a gente tem pra falar sobre essa escalação e a reação do público aí? Vaiaram muito o JP Galvão. Muito. O Fábio foi um pouquinho, o Galdino ficou tipo umas palmas discretas, mas o JP Galvão foi muito vaiado. Eu entendo a torcida, eu entendo, mas, cara... Antes de jogo não, né, gente? Nem durante o jogo. Deixa pra criticar depois, né? Por favor. É, mas cara, é que o cara é foda. Já sai pressionado. Mas é que eu acho que não é nem tanto pelo JP Galvão, né? É mais pra direção, né? Eu acho que é mais pra direção, etc. Que não se mexeu, né, pra contratar ninguém. E outra coisa, Kahneman e o Jeromel, assim, ó, ovacionados. Foi assim, ó... Gritaram muito, muito, até mais do que o Renato. É verdade, é verdade. Thank you.
JP Galvão, ele, o que tu acha disso? Jogadaça do Soteldo, cruzamento na cabeça do JP Galvão, que dessa vez fez, e que seja o primeiro de muitos, hein? E acabou, foi o gol do Soteldo e acabou o primeiro tempo, então daqui a pouco a gente faz nossa análise. Bah, ô meu, que felicidade. Não, acabou, eu vi os caras lá, os reserva. A gente não tem telão, né? Eu não faço ideia de qual o tempo que a gente não tem telão, né? Mas gol do Soteldo, baita gol, de bate que bate. O que tu tem a dizer pra gente sobre esse jogo? O Soteldo joga muito. Olha, imagina se a gente tivesse o Soteldo ano passado aqui, né? Por favor, ele joga muito. É isso. Cara, que espetáculo do Grêmio. Porque tá ganhando de 2-0. Dois, que com 1-0 no placar, ficou tocando pro lado e pro outro. O Zequinha correndo atrás, né? E não se desesperou, ficou jogando para o outro até que achou uma segunda oportunidade e pei, gol. Então, tipo, até o Zequinha até chegou, né? Mas o nosso goleiro contratado fez duas defesaças desse primeiro tempo. Reposição de bola, então. A mulher não para de gritar, né? Não para, né? Não parou de falar ainda. Não parou. Tá, mas. Tá. O nosso goleiro contratado fez defesaças e reposição de bola, então jogava no peito dos caras. Cara, esse jogo tá sendo de notícias boas, né? Vou começar pela dupla de zaga, Kahneman e Jeromel, jogando muito, como sempre, como a gente espera, né? Concorda? É, que a gente espera isso. O Fábio... Então, e é uma boa notícia, né? Porque a gente não sabia como eles iam estar, né? Depois de tanto tempo sem jogar juntos. O Fábio não tá bem... Mas não tá comprometendo, tá ok. O Galdino eu acho que tá bem fraco, assim. Eu acho que quando a bola bate, chega no Galdino, meio que morre a jogada, assim. Ele não tá conseguindo se encontrar. E eu sou um cara que tem muita paciência com o Galdino, tá? Mas eu acho que não tá rolando. Nosso meio de campo, eu acho que o Vila Sante... Eu vejo o Vila Sante e o PP o tempo todo no jogo. O tempo todo. Mas o Cristaldo eu vi muito pouco. Daí eu falei isso e ele quase fez um gol, né? Logo depois que eu falei isso, ele quase fez um gol, começou uma jogada. Mas eu tô vendo muito Vila Sante, PP, pouco Cristal. Reinaldo também tá normal. O Soteldo tá acabando com o jogo. O Soteldo tá ficando. Fora que ele levou já um monte de falta. Estão tentando quebrar ele ao meio, ele vai lá e se levanta e continua jogando. Continua correndo atrás, tentando passar a bola, contra-ataque, olha. Fora de série. É o famoso rodízio de falta, né? Cada hora um faz uma falta diferente nele, assim, ó, o tempo todo. É muita falta, muita falta. Mas, cara, ele tá fazendo o que quer, de verdade. JP Galvão fez gol, né? Não tá super bem, não tá, tá ok. Mas fez gol, né? O primeiro, finalmente, o primeiro gol. Depois de quê? Quantos meses? Bah! Quantos jogos? Então, cara, essa notícia é boa, né? Soteldo destruindo, JP Galvão desencantando pela primeira vez. E um goleirão, né? E o Marquezinho fechando o gol. Eu quero ver agora o Nathan Fernandes no segundo tempo, no lugar do Galdino.
Eu quero que o João Pedro, lateral direito, entre também. E o resto é o resto pra mim. O resto tem que entrar pra descansar alguns e tudo mais. Mas eu queria ver o Soteldo até o final, né? E o Soteldo tá jogando tão bem, tão bem, que a gente fica pensando, né? Imagina se o Soares tivesse ficado, né? Imagina a dupla Soteldo e Soares. Aquela bola que o Soteldo botou na cabeça do JB Galvão, imagina. Acho que o Soares fez um gol de cabeça a temporada inteira passada. Cara, sério, como eu queria ver Soteldo e Soares. Pena que o Soares escolheu a aposentadoria, né? E agora a gente... A gente tem um craque, mas ninguém pra acompanhar ele. Quer dizer, o JB Galvão fez o gol, né? Não posso falar, mas... Foda, a gente fica pensando, né? Então é isso. 2-0 o Grêmio. Agora vai começar o segundo tempo daqui a pouquinho. E vamos torcer pra que vire uma goleada, né? Eu quero errar o placar, né? Eu quero errar o meu placar. Quero ver vários gols. Feito? Feito, é isso. Mal marcado pro Zequinha, porque claramente o Marquezinho tocou na bola ali no... Bateu roupa, né? Bateu roupa, tem que falar isso. E no rebote ali, depois ele bateu roupa, ele deu um toquezinho na bola, chegou o cara do Zequinha atrasado. O juiz deu pênalti, eu acho que por pena, porque não foi pênalti. Gol do Zequinha no pênalti mal marcado. O goleiro deles que tomou 4 gols foi lá, bateu o pênalti, não tem nem vergonha na cara, né? Mas é isso, saiu o gol Zequinha 4-1. Cara, lá nada esse pênalti. Acaba de acabar o jogo e agora a gente se vê em casa depois pra comentar, né? Terminar o vídeo. Feito? 4 pro Grêmio, 1 pra eles. Então é isso, estamos finalmente em casa. Na verdade nem demorou tanto, né? Pra finalizar esse vídeo, né? Tu quer começar falando aí do que tu achou do jogo? Eu fui pro jogo, né? Como eu falei no início, que eu não tava muito animada, né? Expectativa de si nenhuma. Mas olha, eu fui surpreendida positivamente. O time jogou bem. O Soteldo, pelo amor de Deus, ele é endemoniado, né? Ele é um... Sabe aquele personagem que tem que estar fazendo assim, como é que é o nome? Isso. E é impressionante. Ele joga muito bola. E outra coisa é o nível de deboche dele, né? Ele chega a debochar, pelo amor de Deus. Eu sei que não é o deboche do lado negativo, pejorativo que ele faz. Não é isso que eu tô dizendo, né? Mas assim, ó, é impressionante também. Agora eu vi que o Renato falou na entrevista, né, que já tinha tentado ir pro ano passado e não deu certo, né? Imagina como o Pedro falou, ele e o Soares jogando juntos, o Soares tinha feito 165 gols, eu acho. Tem uma coisa, né? Então eu tô. Sou teodorizada. E desencantou o JP, Galvão, espero que tenha desencantado, que não tenha sido, né, uma coisa
um evento único, né? Um caso isolado, que agora ele começa a fazer gol. E é isso, né? Eu tô bem animada, eu fiquei bem animada com o jogo. Gostei de ver o Grêmio jogando. Gostei de assistir o jogo, sabe? Não é aquela coisa assim que olhava assim, meu Deus do céu. Não, tava... a gente tá começando bem, começando com o pé direito. Eu sempre falo que gauchão é assim, ó. Se tu perde, é alerta máximo. Se tu empata, é um alerta, assim, tem alguma coisa errada. Se tu ganha, é obrigação, mas se tu goleia, dá pra ficar feliz. E hoje foi o caso de uma goleada, né? Grêmio, e de novo, Grêmio, Internacional e até talvez Juventude, tem obrigação de ganhar de times menores. Ponto, com menos dinheiro, até de televisão e etc. E de menor expressão. Tem obrigação, tem mais dinheiro, tem atletas melhores, tem estrutura maior e tudo mais. Por isso que uma vitória não me deixaria super empolgado, mas uma goleada do jeito que foi. Um Grêmio abrindo 1-0 e depois ter ficado jogando a bola pro lado, pro outro, pro lado, pro outro, cansando o Zequinha até achar uma segunda oportunidade de fazer, sabe? Mostrou um Grêmio que tava... Tá, assim, como eu falei no jogo, o Zequinha teve chances, teve. O Marquezinho fez duas defesaças também. Mas... teve calma, atacou direito, fez gol, fez muitos gols. Se não fosse uma falha, foi uma falha, né? O Marquezinho deu uma falhada, eu acho que o Renato falou muito no ritmo de jogo dele. Deu uma falhazinha ali no gol do Zequinha, que daí ele bate roupa, a bola vai pra frente, daí ele toca na bola e chega o cara do Zequinha, o jogador do Zequinha já embolotando ali, deram o pênalti. Daí foi 4-1, mas teria sido 4-0, né? Se não fosse essa falha única do goleiro ali. Teria sido 4-0, nossa defesa não teria sido vazada como tantas vezes foi ano passado. E nosso ataque teria continuado com tipo, uma média alta de gol, como foi ano passado, que foi o melhor ataque do Campeonato Gaúcho. Ela tá me dando cabeçada aqui. Sim, ela tá dando teu coque aqui no teu rabo de cavalo. Ah, que gata chata. Como foi no no Brasileirão e no Gauchão. Individualmente é muito bom ver o Kahneman e o Jeromel de novo juntos jogando. O Marquezinho foi, além de ter feito as defesas que fez, jogou com os pés muito bem, que é uma coisa que se espera dele. Eu acho que os laterais foram ok, tantos que começaram quanto que entrou o João Pedro. Nosso meio de campo, eu achei o PP muito bom, o Vila Sante muito, muito bom como sempre. O Cristaldo apareceu pouco no primeiro tempo, mas no segundo até fez gol, começou a aparecer mais no segundo tempo, acho que deu um jeitinho ali, organizou alguma coisa no vestiário. Soteldo, não precisa comentar, eu acho que a Churumela falou tudo. Galdino, eu acho que a ordem natural das coisas é o Galdino perder a titularidade pro Natan, que não tá começando bem, tá? O Natan não jogou bem contra o Caxias, não entrou bem também agora contra o Zequinho, acho que tá errando bastante. Eu não sei se o... É uma ansiedade por estar se tornando protagonista em vez de promessa, né? Porque todo mundo bota muita expectativa nele, talvez esteja afetando um pouquinho. Eu sinto que ele tá errando os domínios, adiantando a bola demais em alguns momentos, etc. Mas eu acho que é super normal. O importante é não queimar ele como queimaram o Zinho ano passado, sabe? Que tinha um potencial enorme também. Não o mesmo potencial, assim, mas era grande também o potencial do Zinho e queimaram, porque... O guri começa errando, sabe? Com raras exceções, tipo o Neymar, que tinha 16 anos, driblava todo mundo. E na frente o JP Galvão fez o gol, mas eu não vi mais nada dele além do gol, assim, no jogo. Eu acho que ele, sim, ele apareceu mais hoje depois do gol, acho que deu uma confiança e tudo mais, mas nada que me surpreenda. Eu acho que em questão de posicionamento e visão de jogo jogado, o André Henrique entrou muito melhor, é muito forte, né? Entrou melhor ali do que ele quando entrou no segundo tempo. Acho que o André Henrique falta massa, acho que falta corpo. Mas ele tem uma visão, ele é rápido, tem uma visão de jogo muito boa e ainda sabe driblar, sabe jogar bem, assim, sabe? Então, eu acho que vai vir um centroavante pra ser titular, mas eu acho que outro que é a ordem natural das coisas talvez fosse ganhar essa posição ao longo da temporada, tá? Se fosse só ele, o JP Galvão. E é isso, gostei muito do Grêmio. Eu acho que, como eu falei, uma goleada nos empolga, mais que uma vitória simples.
E agora torcer para que contra o Brasil de Pelotas, eu não sei se o Grêmio vai ser reserva ou titular ou misto, né? Talvez eu acho que vai poupar alguns jogadores, ele já falou que o Jeromel dificilmente vai jogar fora da arena. Possa repetir uma atuação como essa para quem sabe ganhar magrinho, sabe? Não precisa nem ser goleada fora de casa, né? No Bento Freitas, lá em Pelotas, é mais difícil, é mais hostil, ainda mais no domingo, vai estar lotado. Mas eu acho que dá pra buscar uma vitóriazinha simples, assim, que... e a gente respirar nesse gauchão pra poder finalmente usar mais como teste do que... porque vai ter a segurança de já ter uma pontuação boa, assim, dar uma disparadinha, né? Mas então é isso, mais alguma coisa, Cris Andar? A gente errou o placar, né? Ainda bem. E erramos o público, né? Por 1.000. A gente falou 18 e deu 17. 17.000 e alguma coisa. O placar a gente errou por muito, né? Muito mesmo. Ainda bem, felizmente, foi bom, né? Foi bom. Foi bom que a gente errou. E é isso então, gente. Deixar nos despedir aqui. Muito obrigado quem assistiu até aqui. Deixa o likezinho, se inscreve no canal, manda pros outros crimes que vocês acham que vão gostar do conteúdo. E comentar aí, né? Por que que o Soteldo é o melhor jogador da história do futebol mundial? Me dê argumentos pra isso, pra comprovar isso. Exagero, né? Exagero. Porque o menor jogador da história do futebol, Soteldo. Então me fala assim, por que que ele é o melhor? Só isso, não é sim ou não. É porque ele é o melhor, já é definido isso. E é isso, a gente se vê na próxima. Então domingo tem jogo contra o Brasil de Pelotas, a gente vai gravar aqui da Arena do Mumi, provavelmente. E daí até lá a gente vai estar torcendo aí e fazendo uma coisinha boa aqui em casa daí. É isso? Tchau, tchau e fui!